tudo bem? Meu nome é Ítalo e hoje vamos fazer um tutorial de como cadastrar um FIC. Em primeiro lugar, você vai acessar fic.aprendizagemcreativa.org. Você vai acessar o portal do FIC. Você pode conferir todo o portal do FIC. Segundo, você vai fazer um cadastro ou entrar com o mesmo acesso do portal da RIBAC. Se você já tem acesso ao portal da RIBAC, ele já loga automaticamente. Se você não tem, é necessário fazer o cadastro, tá bom? Preenchendo seus dados de login e acesso. Nessa página, nós podemos encontrar esse acesso. Organize seu FIC. Clicando em Organize seu FIC, vai ter todas as orientações de como organizar um FIC. Você pode clicar aqui abaixo em Crie seu FIC agora mesmo. Vai aparecer essa janela, novo FIC. Você vai preencher as informações solicitadas, como o título do FIC. No nosso caso, vou criar um FIC nacional. A edição do FIC, você vai selecionar. Primeira edição. Você pode marcar se o evento ele vai ser virtual. Se sim, você pode marcar o FIC online. Também já fica o link de acesso do FIC, FIC Nacional, primeira edição, e você clica em criar. Criando o FIC, ele vai te jogar para seu perfil, onde você vai ter todas as informações do FIC para preencher, e nós continuamos no próximo vídeo.